Salve, Zé Rocar! Hoje eu vou trazer para vocês uma novidade para essa incrível moto que é a Harley Road Monster. Nós desenvolvemos as ponteiras para ela da linha Scorpion de uma maneira bem diferente, porque essa moto é uma mistura de custom com esportiva, foi o que a gente privou para fazer esse escapamento, tá? Ele é um escapamento no formato redondo, finalizando em oval, com a ponteira do Coyote SS. Repare bem no detalhe do escorpião, que é da linha Scorpion. Realmente é um produto incrível, feito inteiro de alumínio, anodizado acetinado, tá? Então você tem uma peça aí bem mais leve do que a original e com designs realmente incrível. Só que não é só de design que funciona, né? Você também quer escutar o ronco, claro. Então vamos ligar a moto para você escutar, ver como é que funciona. Vamos lá. Percebe que é um esportivo bem bacana, não fica aquele barulho metálico que incomoda. Realmente é um escape que, além de design diferenciado, vai deixar a sua moto com um ronco bem mais agressivo. Acesse nosso site para conhecer toda a nossa linha de produtos, inclusive para a própria Harley, tá bom? Muito obrigado.